So wait, if you were in Brazil for a little bit, then do you speak any Portuguese? I can speak Portuguese. 그러면 Portuguese, Portuguese. E aí, meu nome é Luizinho, eu sou cantor. Eu te amo vocês, obrigado. Oh! All I understand is obrigado. Obrigado. Reggaeton, Ronaldo, Ronaldinho, e futebol, obrigado. Get this. All right.